Pedir 4 mil de empréstimo? 4 mil, a gente vai dar festa aqui, viado. Tipo aqui, Nós tá? estamos devendo 400 e pouco pra cada centímetro. Não, vamos fazer o seguinte, ó. Pedimos 7 mil aqui de empréstimo, então. Audacioso, hein? Gostei, hein? Deu, vamos lá. Meu Deus, ele pediu mesmo, cara. Onde? Sobe os preços. Lança a geladeira. Vou fechar meu caixa aqui, ó. Lança a geladeira aí que eu vou pegar as cotas.